Olá pessoal, que a paz de Cristo e o amor de Nossa Senhora estejam no coração de cada um de vocês, meus queridos. Já quero começar mais esse vídeo louvando e agradecendo a Deus pela sua vida, te agradecendo pelo compartilhamento do link aqui do nosso canal Inspirações Católicas. E para você que está chegando agora, meu irmão, minha irmã, seja muito bem-vindo e peço que você também envie esse link para os seus amigos e conhecidos, para que eles possam também conhecer, assim como você recebeu o convite, para que eles possam também receber e se juntar aqui conosco. Antes de começar o vídeo de hoje, eu quero falar, pedir para vocês mil desculpas. Eu quero aqui me retratar, nós do canal Inspirações Católicas, pois no vídeo anterior a esse que você está assistindo, nós informamos sobre o acidente que ocorreu. E a informação primeira que chegou pra gente aqui, nós passamos consternados até que chegou e a gente já gravou para poder te informar, te deixar informado, era que tinha sido a vítima fatal um sacerdote, um padre. Depois chegou uma nota oficial da diocese informando que não foi um padre, e sim o motorista que estava na direção do veículo. Não que a vida desse motorista seja menos importante, é muito importante. A minha solidariedade, as nossas condolências aqui do canal a todos os familiares desse motorista. O nome dele é Paulo e eu quero me retratar para que você tenha a informação correta. Quando a gente erra, a gente precisa voltar aqui e te informar. Erramos, estamos aqui nos retratando. Não é o nosso objetivo contar a história, falar o que não existe. Tá bom, meus irmãos? Quero te pedir desculpas por esse equívoco, mas as primeiras informações que chegaram estavam muito controversas e, a princípio, a primórdia, falaram que seria a vida de um sacerdote que teria perdido nesse acidente. Mas foi o motorista, e os nossos sinceros sentimentos a todos os familiares e amigos. Vamos colocá-lo em nossas orações, assim como a todos os sacerdotes que nós colocamos todos os dias. Hoje eu quero agora falar com vocês sobre o vídeo de hoje. Eu trago uma notícia importante que envolve, meus irmãos, a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, que é a CNBB. Em um comunicado recente, eles pediram que os parlamentares e autoridades públicas se oponham aos jogos de azar em todas as suas modalidades. Vamos entender melhor essa questão, para você ficar sabendo e para a gente não falar o que não acontece. No último dia 3, a CNBB manifestou a sua preocupação, especialmente com a votação do projeto de lei número 442/91, que estava prevista para o dia 4. Esse projeto autoriza o funcionamento de cassinos e bingos e legaliza o jogo de bicho e permite apostas em corridas de cavalo. Vale lembrar que essa PL já foi aprovada na Câmara dos Deputados em fevereiro de 2022 e agora segue para o Senado. Na nota, a CNBB expressou a sua perplexidade e afirma que a aprovação de propostas como essa demonstra um desprezo pela vida e pelos valores das famílias. Eles alertam que os jogos de azar podem aumentar a criminalidade, trazendo riscos como fraudes, manipulação de resultados e lavagem de dinheiro. A CNBB também destaca os impactos negativos que os jogos de azar podem ter nas famílias e nos desequilíbrios socioeconômicos que eles geram. Eles apontam, meus irmãos, ainda para o risco à saúde, como o aumento de vícios e problemas relacionados ao jogo compulsivo. Por fim, a conferência pede a intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe de Jesus, para que o Brasil promova a paz e a dignidade humana. Eles nos convidam a ser peregrinos da esperança, construindo uma sociedade mais justa, fraterna e solidária. Essa é uma questão que merece toda a nossa atenção e reflexão. Que possamos acompanhar essa votação e nos unir em prol de valores que protejam as nossas famílias e a sociedade como um todo, né?
Me conte aí, se você tem o costume de jogar, apostar, ou conhece alguém que tem esse costume, ou até mesmo vício, porque por mais que a gente saiba que é proibido, ainda existem alguns locais que as pessoas se reúnem para jogos de bingos, cartas e etc. Infelizmente, algumas pessoas que têm um problema mais sério acabam ficando viciadas e acabam se perdendo, perdendo a família. Eu já tive amigo que perdeu tudo, chegou ao ponto de levar as coisas de casa para vender, para poder ter o que apostar. Graças a Deus, esse irmão que eu estou falando para vocês, ele conseguiu se libertar desse vício. Hoje em dia, ele evita esses locais, ele não joga mais, mas ele sempre evita estar em algum local que tenha o barulhinho da maquininha, aquelas maquininhas que você põe dinheirinho lá e fica esperando achar as cartinhas iguais ou que seja parecido. Ele evita de qualquer forma passar por esses locais porque esse barulhinho acaba atraindo a atenção dele e ele sabe que ele tem um problema e não pode. Eu espero que isso não aconteça no Brasil. Rogo a Deus e a Nossa Senhora que interceda junto a Jesus para que não seja aprovado, para que famílias não se percam, para que não haja todo esse problema que a gente sabe que causa qualquer tipo de vício. Que Deus tenha misericórdia de todos nós e da nossa nação. Quero te agradecer por ter ficado comigo em mais esse vídeo, pedir que você deixe o seu joinha ao final desse vídeo, que você compartilhe, continue compartilhando e convidando aos amigos para se juntarem aqui conosco. Eu fico imensamente feliz quando vejo que chegaram mais irmãos para junto de nós. E que seja para a honra e glória de Jesus, meus irmãos. Quero te agradecer. Ativa aí, pede seu amigo para ativar o sininho das notificações para receber todo dia novos vídeos. E eu continuo aqui, meus irmãos, na campanha pelo abençoado microfone para impedir, para melhorar todo esse barulho externo que acaba chegando aí para vocês e esse áudio que não fica tão bom porque a gente não tem microfone, é direto no celular. Deus está no controle e o que Ele colocar no seu coração que você puder nos ajudar será muito bem-vindo. E se não puder financeiramente, a gente aceita a sua oração de coração. Assim a gente conseguir, eu tenho certeza que vamos conseguir bem antes do que eu imagino. Não é barato, é um valor bem alto para os dias de hoje, para as dificuldades que nós vivemos. Mas eu tenho certeza que vamos conseguir e eu trago aqui para te fazer questão de te agradecer no vídeo. Fiquem com Deus, com o amor de Nossa Senhora. E eu, meus irmãos, te espero no próximo, se Deus quiser e com melhores notícias.